Escutou esse barulho do câmbio aí? Pois é, Ford Ranger Power Stroke com 175 mil quilômetros rodados. O cliente veio até nós relatando esse barulho absurdo aí no câmbio. E quando liga a tração, o barulho piora. Vamos parar ela ali, vamos ligar a tração para vocês ouvirem. Vamos lá, corta ali, China. Quem tá comigo aqui é ele mesmo, o filho de Dona Salete, o menino mais chinês do mundo. A tração dela é aqui, né? 4x4 ligado. Vamos levantar a hashtag volta alavanca 4x4 para essas fábricas parar de botar esses botãozinhos aí. Ó, escuta a tração ligada agora. No mínimo assustador esse barulho, não é mesmo? Muito bem, guerreiros. Vamos acompanhar a revisão desse câmbio aí e vamos descobrir que barulho é esse após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Como vocês já conhecem, agora 2022, quando temos carro do oval azul, boné do oval azul, olha aí. Ford Ranger, com 175 mil quilômetros rodados, com este barulho que eu classificado como assustador no câmbio. Mas deixa eu fazer, deixa eu contar esse proprietário desse caminhonete aqui está de parabéns, guerreiro. Está de parabéns. Olha, a sua honestidade, sua sinceridade foi nota 10. Sabe por quê, guerreiros? Olha só. Ele trouxe a caminhonete aqui, me falou do problema, dei uma volta com ele, falei, não, vamos abrir pra gente ver o que, que é isso aí, certo? Antes de sair, ele falou, mas deixa eu te contar uma coisa. Eu levei em outra oficina, fizeram um serviço lá de troca de retentor e fizeram um enchimento num determinado eixo aí na transferência. E após esse serviço, começou barulho na tração no 4x4. Toda vez que liga o 4x4, fica um barulho feio. Tá funcionando, embora com barulho feio. A gente deu uma volta, ele mostrou o barulho também da tração, olhei certinho, bonitinho. Agora, guerreiros, no protocolo Águia, a gente ligaria a tração antes de mexer no câmbio. A gente ia ligar, ia dar uma volta antes para escutar o barulho e ligar e desligar a tração. A gente veria o barulho. Mas vamos supor que a gente começasse a desmontar o câmbio direto, sem testar antes. E esse cliente falasse, saísse com a caminhonete daqui, a gente revisasse o câmbio, tirasse o barulho do câmbio, entregava para ele a caminhonete. Porque o câmbio e a tração, embora vizinhos, embora ali um do lado do outro, são sistemas independentes, a caixa de transferência. E ele sai daqui no dia de volta, olha, vocês mexeram no câmbio, a caixa de transferência ficou com barulho. Ele poderia fazer isso com a gente. E aí? Se não tivesse testado antes, deixa eu virar para cá o microfone, para mim ver se está funcionando, ok. Se a gente não tivesse testado, se a gente por acaso não tivesse testado antes, ele poderia fazer isso, mas não. Ele pegou e falou do barulho da tração. Então nota 10 para ele. Nota 10. Ele não veio com nenhuma má intenção aqui de tentar ganhar um conserto de tração com o barulho do câmbio. Voltando a falar do câmbio, eu vou dizer para vocês o seguinte. Aquele barulho ali, eu tô achando que é na tração. Tá refletindo no câmbio agora, mas está relacionado com a tração. Algo na tração 4x4, na caixa de transferência. Então, a princípio, aqui a gente vai tirar a caixa de transferência fora e vamos fazer uma avaliação dela, para ver o estado dela e o que está acontecendo. Depois a gente parte para o câmbio, para revisar o câmbio também. Então, guerreiros, nota 10. O proprietário da Ranger, parabéns para você. Siga assim,
que você não tem nada a perder, só tem a ganhar, e aí você será ter uma vida muito abençoada e próspera dessa maneira. Nota 10, gostei, gente, gostei mesmo. Quantas vezes já chegou a caminhonete aqui com defeito que o cliente nem sabia e acontece aqui dentro? Então, ó, vamos lá, o motor, né? Esse aqui, se eu não me engano, é o Power Stroke, não é isso, guerreiros? Os rangeiros do canal aí. Fala pra nós certinho aí esse motor aí. Tinha um troll ali fazendo revisão pré-compra. Pré-compra! Não posso comprar pré-compra. E era esse motor que tava nele aí. Então é isso. Então, gente, vamos acompanhar agora a remoção desse câmbio aí com o mestre da... o mago da transmissão. Ele mesmo. O menino mais chinês do mundo. Espero que vocês tenham ouvido o barulho. Vocês ouviram o barulho aí no vídeo, na abertura do vídeo aí? Vocês ouviram o barulho? Então, espero que tenham ouvido aí certinho, que fica mais completo o vídeo, tá bom? Vamos começar a desmontagem. Beleza? Então, gente, por isso que é de vital importância você ter confiança no mecânico e ser de confiança também, ser uma pessoa confiável também. É, como essas caminhonetes que estão vindo do Brasil. Se chegar aqui, acontecer algum... Como contei para vocês nessas revisões que a gente... revitalizou, que a gente fez essas quatro últimas aí, teve duas caminhonetes aqui que deu problema aqui dentro da oficina. Uma motor de partida e uma quebrou a fechadura da porta. Então, e aí? Vocês não vão achar que foi eu que quebrei, né? Então, se for mandar o carro para cá, tem que ter uma confiança total e absoluta na gente. Beleza? Gostei demais desse procedimento do proprietário dessa Ranger aqui. E eu falei para ele, olha, eu vou checar, mas eu acredito que o problema vai estar na caixa de transferência. Chique, show! Vamos acompanhar esse serviço aí. Ford Ranger, olha aí. O cardan da Ranger, se vocês não sabiam, ele é de alumínio, tá? Rapaz, tinha um mecânico que trabalhava com nós, que a vida dele, ele queria condenar o cardan de Ranger. Tem que condenar o cardan pra botar um de ferro aí, só pra ele ficar com alumínio. Tem cada um nessa vida, né? Olha esse terminador entrando aí. Então, guerreiros, como eu falei pra vocês, primeiro passo, removemos a caixa de transferência. Deixa eu sinalizar a terminadora. Pronto, ali, certinho. Removeu a caixa de transferência, certo? Já está aqui tudo removido no chão aqui. O câmbio está aí. O câmbio nós vamos tirar num segundo estágio do serviço, numa segunda etapa. Por quê? Porque a gente está achando que tudo está vindo com a transferência. O menino chinês já está com ela ali na sala de justiça. Enquanto isso, na sala de justiça. Ele estava aqui agora, ele já passou pelo lavador, ele já está lá. Olha aí, águia náutica. Vamos fazer a revisão desse barco aí também, ó. Olha aqui, a caixa de transferência. E ele mesmo, o menino chinês. O menino mais chinês do mundo. Poxa, ele botava o boné da Ford aí, China. Tá com o boné da Toyota. Esse boné foi o Gilson Chaves que deu pra nós, né? Olha aí. Já sentiu alguma coisa aí, ô? Então, guerreiros, está aqui, ó. Vamos abrir a caixa de transferência. Vocês viram a cor do câmbio, né? Vocês viram lá como é que estava. A caixa de transferência está sendo revisada, portanto, devidamente higienizada. Eis o protocolo Águia. As peças que a gente trabalha, a gente limpa bem limpo. Ó, e com certeza montaram, já foi mexido, ó. Silicone aqui não é mais original, ó. Vamos desmontar a caixa de transferência. Qualquer coisa eu falo com o cliente, nós já abre o câmbio para dar uma olhada dentro, alguma coisa. Mas eu acredito que vai estar aqui o problema. Beleza? É isso aí. Muito bem, guerreiros. Caixa de transferência da Ranger desmontada. Certo? O cliente relatou que ele fez um serviço há alguns dias, como vocês viram, que eu já expliquei isso. E eu estou estranhando que esse óleo, para poucos dias, olha como é que está esse óleo. Olha aí. Olha aqui como é que está esse óleo na bancada. Não era para estar assim, né? Teoricamente. Muito bem. Olha isso aqui. Essa peça é a bomba de óleo da caixa, tá vendo? Peça aqui é a bomba de óleo. Esse aqui é o pescador da bomba de óleo. Olha como é que tava.
Sim, rompido. Rompido, guerreiros. Olha só, trabalhou sem lubrificação adequada. Ou melhor, trabalhou com lubrificação ineficiente. Então, um dos problemas dessa caixa aqui, lubrificação ineficiente. Dado isso, o que aconteceu? Estragou a carcaça. Olha a folga lá, ó. Olha aí. Olha só. Desgastou tudo, ó. Desgastou aqui e corrente também muito folgada a corrente. Quando a gente tirou fora, tava assim, ó, muito folgada. Mas eu queria dar um troféu, sabe para quem? Pro engenheiro. Ah, o engenheiro, ele merece um troféu, hein? O engenheiro que projetou essa caixa transfêmea, né, merece um troféu. Guerreiro, você acredita que para trocar o retentor aqui da frente, você tem que abrir a caixa de transferência? Você acredita nisso? Tem uma trava aqui, ó. Na engrenagem que a gente já tirou. Ó, já tirou aqui. Você tem que tirar aqui para tirar esse eixo. Esse eixo, ele tá conectado à flange do cardan, certo? Só que ele não tá conectado. Esse eixo e a flange do cardan são uma peça só. Põe a mão aqui, Fernando, para mim, por favor. Me ajuda a vir aqui, Frisch. Põe a mão ali, vê se não vai cair as coisas. Olha aqui, guerreiros. Olha só. Não tem porca aqui, ó. Não tem um peãozinho aqui, ó. Não tem porca, olha só. O retentor fica atrás desse defletor aqui, certo? Mas para ter acesso a esse defletor, você tem que abrir a caixa para desmontar todo esse conjunto, esse grupo de engrenagens aqui, essa penca de engrenagens, para sacar o eixo para trocar o retentor. Fala a verdade. Esse engenheiro merece o quê? Merece o quê? Um abacaxi? Merece um abacaxi, né? Hã? Olha aí, ou deitar na cama de abacaxi? Pois então, guerreiros. Aí, por isso, tirando esse comentário aqui do sabidão do engenheiro, olha isso aqui. Tá vendo como é que esse óleo tá cheio de pó de ferro? No meio aí, ó. Tá esbranquiçado aí no meio. Por quê? Porque rodou seco ou com lubrificação ineficiente. E aí, juntando esses fatores de desgaste na carcaça aqui, ó lá, encaixa lá, ó, ó, encaixa lá no alojamento, ó, ó, desgaste na carcaça, corrente, engrenagem, uma bomba de óleo, eu aqui, infelizmente, condenou essa caixa de transferência, está condenada, a caixa está condenada, agora a gente vai fazer uma avaliação do câmbio, para ver se está tudo bem com o câmbio. Show de bola? Pois é, infelizmente, mas essa aqui do engenheiro... Tudo começou com a troca de retentor. Essa do engenheiro aí, vamos falar a verdade. Então é isso aí, guerreiros do BDA. Instalamos uma caixa de transferência nova nessa Ranger. Uma caixa de transferência, uma caixa de tração, a caixa da tração. Um chama até de tomada de força, né? Como vocês estão vendo, ó, o que parecia ser um barulho de câmbio. Eu estou na estrada de chão. Vamos pegar um asfalto ali, que eu quero testar a tração também, o 4x4 dela. Beleza? Vocês estão vendo aqui, ó. Eu vou tirar aqui fora agora o microfone e colocar perto do câmbio, ó. Ficar pertinho do campo, vocês verem, né, o barulho, como parou.
deu pra perceber aí, né? Vocês viram quanto que ficou, parou o barulho? Parecia que era no câmbio e era na caixa de transferência. E como eu até falei pro proprietário antes de desmontar, falei, olha, eu acho que isso aí tá na caixa de transferência, hein? Cantamos a pedra, deu certo. Vamos fazer o seguinte agora, o cinegrafista tá aí com a mão na massa. Ele vai gravar, eu vou ligar a tração 4x4 e ele vai gravar o teste da tração, beleza? Vamos chegar ali numa estrada de chão. Como é que você testa a tração, Netão? Eu testo com assim, vocês pegam uma estrada de chão que esteja com o material na rua ali, a pedra, tudo bem frouxo. E aí você engata uma primeira, liga a tração, engata a primeira e dá uma arrancada. Se as rodas dianteiras patinarem, é sinal que está tudo bem na tração. Beleza, guerreiros? Então vamos ali testar a tração. É claro. Graças ao microfone sem fio que nós compramos, beleza? Então agora vamos arrancar. Olha, presta atenção no pneu dianteiro. Eu vou arrancar forte, ele vai patinar. Vamos lá. Mas eu vou confirmar depois com o cinegrafista se os pneus dianteiros eles pularam. Se derrapou, se tem marca de... De qualquer maneira, estou ligado 4x4 nesse exato momento. Se arrancou, vamos lá. Eu não sei se... Patinou a roda dianteira? A roda dianteira arrancou? Foi. Arrancou, mas foi muito rápido. Nem patinou. Mas ela fez assim? Ela... Faz o seguinte, guerreiros. Eu vou ver a filmagem. Vou ver a filmagem agora para ver se arrancou a roda dianteira, beleza? Vamos lá. Muito bem, guerreiros. Vamos agora fazer um novo teste aqui. Agora eu vou colocar o pneu em cima dessa laminha que tá aqui, tá vendo? Vocês estão vendo essa laminha aí na tela, eu não tô vendo, certo? Vou ligar a tração, vamos arrancar. Você atirou a lama batendo aqui na cabine. Então patinou a roda dianteira sim, tá? Eu vi já, eu conferi aquela filmagem e percebi que ela patinou, certo? Então deu certo sim. Netão, mas essa arrancada pode? Veja só, esse teste é para ver se a corrente vai pular. É uma caixa de transferência usada e eu estou exercendo esse teste para ver se a corrente pula, que é usada. Se fosse nova, não precisaria. Mas nesse caso aqui precisa, eu sei. A corrente não pulou, o barulho do câmbio parou, então com certeza tá tudo bem. Beleza, vamos de novo, ó. É diferente agora. Vocês vão ver que o pneu dianteiro não patina. Quer ver? Olha lá, agora tá 4x2. Vamos lá? Olha a diferença, ó. Não é diferente da caminhonete. 4x4 é vida mesmo, hein, guerreiro? 4x4 é vida. Show de bola. Show de bola. Show de bola. Muito bom. Muito bom mesmo. Como eu disse pra vocês, eu vi que patinou aqui, ó. Deu até pra ver o barro jogando na tela ali. Beleza? Tração testada e aprovada. Vamos lá. Bora, bora, pega a fita. Vamos. Volta pra oficina.
vou resumir com duas palavras. Parabéns! Será que o apresentador MIG tá por aqui? Cadê o apresentador MIG, hein? Cadê ele? Tá aí, o apresentador MIG! Muito bem, guerreiros. A Ranger tá aqui embaixo, certo? O protocolo AG, como eu já expliquei algumas vezes, a peça que a gente está reparando, esta será lavada. A caixa de transferência veio seminova, veio encardida, veja como é que tá bem cinzinho aqui, tá vendo? O cardan da caminhonete foi removido, a gente tirou, lavou, colocou no lugar de volta. E tá aqui o apresentador MIG fazendo a vistoria dele do serviço. Como é que tá o serviço aí, apresentador MIG? Muito top! Tá boa? Então, guerreiros, eis o protocolo Águia. Vocês acompanharam o teste aí, óleo novo, tudo certinho. Beleza? Eu tô indo aí. Aqui, chegamos juntos aqui. Guerreiros, e é o seguinte. Ninguém fica de mimimi aí porque eu esqueci de botar o boné, tá? Eu fui lá fazer o teste sem o boné, né? Agora tá com o boné, tá bom? Comecei o vídeo com o boné, vou terminar com o boné. Daqui a pouco a gente vai trocar o óleo da direção dela e aí encerra o serviço. Chique show! Beleza? Fala pra ele. Beleza. E assim nós finalizamos o serviço da Ford Ranger, que trocou a caixa de transferência, a caixa de tração. Olha que capricho do dono, ó. Diferencialzinho aqui pintado de vermelho. Style, né? Olha lá. Cardan, protocolo Águia lavado, né? Que eu já mostrei. Caixa de transferência no lugar. E aqui ele mesmo. O amado das multidões. Agarrado na orelha. Muito bem, guerreiros. Então tá aí, ó. Pronto. Eu comentei que a gente ia trocar o óleo da direção, né? Não vai trocar agora, né? Nesse momento vai deixar pra trocar em outro momento. Beleza? Aquele serviço ali é dela, deixa eu ver. Acho que é dela aqui, ó. Colocaram essa aqui. Que top, hein? Pessoal da nota 10, hein? Eu já mostrei, né? 175 mil quilômetros rodados, 2008. Ford Ranger 3.0. Beleza? Aí, informações do pessoal que pediu de Ford Ranger, tá aí, ó. Show de bola? Desta maneira, nós encerramos mais um vídeo do BDA. O seu canal, eu tava dando confere na microfone. O seu canal de caminhonetes classe A. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Ô, oh, antes de eu encerrar... Opa, calma. Pessoal, você viu aí que na hora do teste lá, deu uma cortada no áudio, tá? Eu acho que eu devia ter baixado a janela, né? Pra não cortar a conexão dos microfones. Mas, beleza. Valeu pelo teste. O áudio que cortou, eu estava descrevendo ali que eu estava 4x2, 4x4. O porquê de arrancar. Eu não sei se saiu no áudio, mas eu vou repetir aqui. Quando coloca uma caixa de transferência usada, a gente dá uma arrancada para forçar a corrente. Certo? Para isso que a gente não vai pular. Porque quando é nova, nova ok. Mas até na nova é bom você dar uma forçada, mas devidamente profissional, a gente força... Certo? Você vê que não tem nada além do normal ali. Pra gente se certificar que ficou bom o serviço. Certo? O acionamento, desacionamento, liguei. E não sei se no áudio saiu. Na hora que eu fiz aquela arrancada 4x2, nossa, que diferença a caminhonete, gente. 4x4 ela sai em linha reta. Você sente no volante. Quando tá 4x4, aliás, 4x4, você sente a caminhonete puxando em linha reta. Quando tá 4x2. Ela sai a famosa rabiando. Impressionante o comportamento. 4x4 é vida, né? 4x4. É melhor ter e não precisar do que precisar e não ter. Beleza? Dito isso aí, então no próximo vídeo que a gente for fazer tomada externa, vamos tentar gravar com o microfone, com a janela aberta, enfim, para não cortar o áudio. Beleza, guerreiro? Mas valeu as imagens. Chique show! Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!